vocês avançarem o relacionamento. Quem comprou um apartamento com vocês, é bacana vocês tirarem uma foto com eles, postarem e marcar o lead. Daí para frente, você vai fazer isso com todos os seus clientes e tomar cuidado com o tipo de foto que você posta nas suas redes sociais. Aqui vocês estão vendo um quadro de uma rede social minha, tá? Então vocês vão ver aqui que eu posto vídeos, não sobre o meu negócio, mas posto vídeos de sacadas de marketing sem tentar vender nada aqui, com o objetivo de ajudar mesmo as pessoas.